retirada da cobertura florestal, os solos ficam expostos e a água da chuva começa a criar pequenas valetas que vão aumentando a cada chuva. Os sintomas da erosão podem ser observados pela exposição das raízes das plantas e a remoção de partículas mais finas do solo, causando perda de fertilidade e deixando a superfície pedregosa. Além da perda de área agrícola, existe ainda o risco para as famílias que vivem em áreas próximas a essas voçorocas. Muitas casas foram construídas no pé dos morros e, com as chuvas, o volume de sedimentos que desce é muito intenso. Conter esta erosão no meio rural e reduzir os seus efeitos tem sido uma preocupação da Embrapa Agrobiologia. Há 5 anos, a unidade vem desenvolvendo o projeto de recuperação de áreas degradadas no município de Pinheiral, em parceria com a Embrapa Solos e o Colégio Agrícola Nilo Peçanha. O objetivo é criar áreas modelos para que possam ser multiplicadas por empresas ou órgãos públicos para tentar reduzir a degradação acelerada. Para conter o avanço das voçorocas, os pesquisadores contam com a ajuda dos alunos do Colégio Agrícola Nilo Peçanha. Nossa vinda ao campo hoje, ela tem como objetivo discutir um pouco sobre todo esse processo erosivo que nós encontramos na nossa região. Sob a orientação de professores do colégio e pesquisadores da Embrapa, a área foi isolada do pastejo animal e foram construídas valetas e paliçadas com material obtido na propriedade. Esse procedimento ajuda a reduzir o impacto das águas das chuvas nas voçorocas. Foram feitas valetas em nível na área acima da voçoroca, escavando-se o próprio solo, e em suas extremidades foram abertas bacias de sedimentação. Com isso, parte da água das chuvas fica retida na área, reduzindo a força da enxurrada. Também foram utilizadas plantas mais resistentes e que pudessem crescer nas condições adversas do solo. Foi empregada a técnica desenvolvida pela Embrapa, que utiliza bactérias fixadoras de nitrogênio e fungos associados a plantas da família das leguminosas. Em laboratório, os pesquisadores identificam as combinações de fungos e bactérias mais eficientes para cada espécie. 78% de todo o ar que respiramos é nitrogênio. No entanto, as plantas não conseguem aproveitar esse nitrogênio de uma forma eficiente. Elas necessitam, portanto, de bactérias que existem normalmente na natureza e são capazes de fazer esse papel. Outro aspecto importante são os fungos existentes também na natureza, que conservem à planta uma maior capacidade de absorver nutrientes e água. Assim, quando você faz essa associação, você obtém espécies que conseguem ter um crescimento melhor quando inoculadas, quando comparadas às espécies não inoculadas. E assim, temos espécies mais adaptadas às condições de estresse ambientais, como é o caso das voçorocas. As mudas são produzidas no viveiro da Embrapa, depois são selecionadas e encaminhadas para o plantio nas voçorocas. Os resultados desse trabalho são animadores. Nesses 5 anos de projeto, 2 voçorocas já estão revegetadas, o que representa a redução da emissão de sedimentos em 90% no primeiro ano e próximo a 98% após 5 anos. Para avaliar a erosão, os pesquisadores construíram uma espécie de coletor de sedimento na base. A quantidade de terra coletada no verão de 2006, na voçoroca sem intervenção, foi de 150 toneladas. Enquanto na voçoroca recuperada, esse número caiu para somente 3 toneladas. A situação da voçoroca antes da intervenção da Embrapa trazia muito transtorno para a comunidade, que descia muita lama, as máquinas da prefeitura tinham que vir aqui para tirar o barro, invadir as casas, foi a última casa, ela foi invadida, e hoje não acontece mais isso. O trabalho feito nas voçorocas é apenas mais uma aplicação da tecnologia de recuperação de áreas degradadas, desenvolvida pela Embrapa Agrobiologia e que já vem sendo empregada com sucesso em outras regiões do país. Além da recuperação de voçorocas, essa tecnologia tem sido utilizada com sucesso na recuperação de áreas de mineração,
em áreas com resíduos industriais, em áreas urbanas, para contenção de encostas com risco de deslizamento. As leguminosas são a maior família botânica nos trópicos, são mais de 20 mil espécies, né, adaptadas e podem ser selecionadas para os diferentes biomas brasileiros e diferentes regiões. Além dos resultados técnicos extremamente positivos que nós temos conseguido para as diferentes condições de degradação, é possível também, com essa técnica, reduzir custos e, com isso, viabilizá-la para utilização por diversos segmentos da sociedade. All right.